Hey, fique em casa, tente se prevenir, evite aglomerações, isso é muito bom. Mas se você tiver álcool em gel, é pra passar quando sair e quando voltar. É tanã, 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 tan. Hey, lave as mãos, é uma mensagem para a multidão. Use máscara, pode usar, se quiser pode sila, pode lavar as mãos. Lave as mãos, passe álcool em gel, use luva e máscara. É obrigatório sim, pra tudo sumir daqui, tire coronavírus. Isso é muito ruim, esse coronavírus não presta nem pra mim. Sai daqui, vaza daqui. Coronavírus, não aguento mais. Todo dia má notícia. Ai meu Deus, meu pai. Eu sempre vou usar máscara quando eu for para a escola, para os lugares onde é que eu seja que eu vou. Pode me seguir e juntos vamos aprender para fazer máscara e sabão em pedra. Volta, tem que usar. Usando, faça assim. Hey, lave bem as suas mãos, tudo você tem que lavar. Bote álcool em gel, vá pra escola, vá pra um bocado de canto. Mas primeiro, hey, você tem que botar a máscara pra sair na rua. Hey, olha só, eu não aguento mais, olha aqui. Olha só que tem pouca gente passeando na rua. Ai meu Deus, que perigo lá fora. Tem que usar máscara assim. Tem que. Usando, faça assim. Hey, tem que usar máscara. Tem que botar. Não aguento mais. Bote álcool em gel. Hey, higienize toda parte. É assim que tem que fazer tudo. E quando espirrar, coloque isso aqui. Coloque o braço e assim você vai espirrar. E quando tossir, você levante as mãos e bate nas suas costas pra passar a tosse. Se previna coronavírus, hashtag fique em casa. O YouTube SOS conta com você.